Nos anos 90, a Tectoy adaptou muitos jogos para o Brasil para que eles se encaixassem melhor no nosso mercado. E como Chaves e Chapolin sempre fizeram muito sucesso por aqui, eles nos deram uma adaptação com Chapolin também. Então, se você quer saber mais sobre esse jogo, pegue seu suco de groselha, que parece de limão e tem gosto de tamarindo, e siga meus bons! Chapolin vs Drácula, um duelo assustador, foi lançado no Brasil pela Tectoy em 1993 para o Master System. E sim, gente, eu sei que Chapolin se escreve com N de Nécio, mas o nome do jogo se escreve com M de Mestre. Logo mais eu explico o motivo. Na verdade, ele se trata de uma adaptação brasileira de Ghost House, um jogo lançado pela Sega em 1986 em formato de cartão. Alguns jogos do console vinham num formato de cartão que podia ser encaixado naquela entrada para os óculos 3D no primeiro modelo do console. Porém, no Brasil, a Tectoy só lançou jogos em cartucho, nunca em cartão. Apesar do formato bacana e da, entre aspas, portabilidade, esses jogos só tinham no máximo 1/4 de megabit, ou seja, míseros 32 KB, o que infelizmente limitava as coisas um bocado. No jogo original, você controla Mick, que herdou um tesouro, que não está entre os chifres do touro, de sua família. São um monte de joias, mas ele deve recuperá-las da posse de vários Dráculas, ou seja, ele tem que ganhá-las, afinal, dar acostuma as pessoas à vadiagem. A versão do Chapolin é basicamente uma alteração dos gráficos, onde o Mickey virou o nosso querido Massacote, as espadinhas viraram marretas biônicas e os textos foram traduzidos. A história da versão brasileira é de que a população de vampiros da Transilvânia tem aumentado muito, e já não há sangue humano para todos eles. Então agora que todo mundo está pensando, oh, e agora, quem poderá nos defender? Eu digo, nada de exaltações, pois é aí que surge o Chapolin para resolver o problema. Agora, uma coisa que eu nunca percebi quando era criança, só agora que eu já sou adúltero, é que a Tectoy não explicou de forma alguma por que o Chapolin tem que recuperar as joias, nem no manual. Eu acho que eles não contavam com a minha astúcia. O jogo é bem simples. O que você tem que fazer é derrotar 5 Dráculas espalhados pelas fases, e ao contrário do que o título sugere, não é um só. Parecem só vampirinhos normais, mas de acordo com o manual, são todos Dráculas. O que me intriga, e não é porque eu comi muito trigo, é que o manual fala que 4 deles são aprendizes e só um é o Drácula de verdade, mas de qualquer forma, são todos uma gentalha. Você começa a fase batendo em alguns inimigos até conseguir uma chave deixada por um deles, o que não costuma voltar a demorar para acontecer, mas você só pode carregar uma chave por vez. Bom, mas vale um pássaro na mão do que dois voando, senão Deus sabe quando. Depois que conseguir uma chave, você tem que procurar um caixão do Drácula na mansão e abrir. Mas ele não vai perguntar se você gostaria de entrar para tomar uma xícara de café. Ele vai te atacar, e você deve derrotá-lo. Depois disso, você recupera uma joia e tem que conseguir mais chaves com outros inimigos para abrir mais caixões, destruir os outros Dráculas e recuperar mais joias. Conseguindo as 5 necessárias em cada fase, vai aparecer uma porta especial em algum lugar que vai te levar para a fase seguinte. Basicamente, pegue as chaves, abra os caixões, mate os Dráculas, passe para a fase seguinte e repita. O botão 2 pula e o botão 1 serve para dar um soco, ou usar a marreta biônica depois que conseguir uma. Também dá para matar alguns inimigos pulando em cima, e também é possível andar abaixado. Se você pular em frente a um candelabro, vai vir uma marreta biônica voando na sua direção. Você nem precisa dizer, Pepe, já tirei a vela! É só pular na frente delas, que a marreta vem voando que nem os sapatos da Sapatos Airlines. Pulando em cima dela, você fica com a marreta, mas ela só dura por alguns ataques. Além disso, se você passar na frente de uma lâmpada mágica, vem uma espécie de flecha na sua direção. Pulando em cima dela, você ganha apenas pontos, mas se você pular por cima de umas 16 flechas, você ganha invencibilidade temporária. Será que é mágica da bruxa do 71? Esse truque só funciona 2 vezes por fase ou por vida, e você provavelmente vai precisar dele, porque o jogo não é nada fácil. Falando nisso, você tem uma barra de energia, que vai diminuindo toda vez que é atingido. Se você continuar socando o Drácula depois de derrotá-lo, vai fazer ele reviver. E eu não cometi esse erro 2 vezes, cometi umas 5, só pra ter certeza. Mas palma, palma, não preemos cânico. Depois de vencê-lo, é só esperar um pouco que deve aparecer um coração, que vai recuperar toda a sua energia para enfrentar o próximo Drácula. Ah, bom, então assim sim. Também tem uns quadradinhos com pontos de interrogação espalhados pelas fases que recuperam um pouco da sua energia, ou seja, não são energúmenos, mas são energéticos. Você também pode usar as janelas espalhadas pela casa, ou quadros pretos, sei lá, que funcionam como teletransportes quando você aperta para cima, te levando para outras partes da fase.
Se você não encontrar o que procura, é melhor usar essas janelinhas para ser levado para outros lugares. Além disso, como a luz elétrica é bem mais útil que a luz do sol, você também pode dar cabeçadas nas lâmpadas, que fazem os inimigos congelarem por uns 4 segundos, como se estivessem hipopotamizados, o que você provavelmente vai precisar também. No entanto, você só pode fazer isso 2 vezes por lâmpada. A casa também tem outros tipos de perigo, como umas teias de aranha, que não são só decorativas. Se você pular nelas, fica preso, e aí você mexe que mexe para a esquerda e para a direita várias vezes para conseguir se soltar. Algumas fases também têm fogo no chão, mas é melhor não passar por ele para evitar as dores da agonia. Você começa com 3 vidas e ganha uma vida extra quando faz 50 mil e 150 mil pontos. Além disso, o jogo pode ser jogado por até 2 pessoas, mas cada um joga uma vida alternadamente ou cada um usa um controle? Bem, as duas coisas. No total, o jogo tem 6 fases, mas eu vou ser sincero, eu sou tão ruim nesse jogo que mal chego na segunda. E também, eu prefiro evitar a fadiga. Os gráficos do jogo são bem simples, mas não são ruins. A perspectiva do cenário engana um pouco às vezes. Tem coisas que eu acho que são paredes e às vezes não são. Ou melhor, são sim paredes, mas paredes de fundo, e não aquelas onde você daria de cara se encostasse nelas. Às vezes, os objetos ficam piscando também, coisa que eu notei aqui e ali, mas é difícil de notar e não é muito frequente também. Outra coisa esquisita são aqueles símbolos no canto superior direito da tela, que indicam suas vidas. Eu não consigo de jeito nenhum entender o que é aquele desenho. Inclusive, na versão original, o desenho é outro, e eu também não faço ideia do que seja. Parece uma chorofompila, mas eu não tenho certeza. Mas enfim, eu acho que o maior problema mesmo é a pouca variedade dos cenários. Todas as fases têm basicamente o mesmo cenário. A primeira e quarta fases têm paredes cinzas, a segunda e quinta fases têm paredes blue marinho, e a terceira e sexta têm paredes verdes. Felizmente, não tem fase com paredes amarelas, senão ia parecer que a mansão toda está com hepatite. Mas vale lembrar que o jogo original, Ghost House, era em formato de cartão, ou seja, eles não tinham mesmo muita excessíssima memória disponível para trabalhar, então com certeza é por isso que falta um pouco de variedade. Mas no geral, os gráficos são bons, pelo menos para um jogo feito originalmente em 86. E eu não estou dizendo isso de forma verônica, digo, irônica. O interessante é que a versão do Chapolin, especificamente, tem 1 megabit de tamanho, ou seja, 128 KB, o que é 4 vezes mais que a versão original. Esse espaço provavelmente foi usado para colocar algumas imagens no jogo, como as ilustrações da tela de título e no Game Over, o que é bem interessante. É uma coisa a mais que a versão original não tem. Embora não consiga zerar, eu vi na internet que no final do jogo também tem uma ilustração bacana, o que é melhor que o final com um textinho de parabéns super simples do Ghost House, que também está presente no Chapolin, mas com outro texto. Além disso, até as fases em si são mais detalhadas. Alguns objetos foram modificados, e a versão brasileira tem mais coisas como sofás, quadros, estaltas, monumentos, nuvens no céu, o que significa que a vizinha se atormenta, etc. Até as árvores logo no início são diferentes, e se não fosse por essa cara assustadora, pareceria até um pé de carambolas que vai dar milhões de carambolas. Enfim, já que eles usaram um cartucho maior, pelo menos aproveitaram bem o espaço a mais. Pena que o visual continua o mesmo entre as fases. Isso eu acho que não tinha muito jeito de alterar, sem mudar a programação do jogo, ou sei lá. Mas posso fazer uma observação? Obrigado. As músicas do jogo foram compostas por Hiroshi Kawaguchi, responsável por outras trilhas de sucesso como OutRun e Space Harrier. E gente, eu tenho que admitir que eu fiquei surpreso pra caramba de descobrir que as músicas desse jogo são de autoria dele. As músicas são boas, mas são muito poucas. Só existe basicamente o tema das fases, o Game Over, o tema do Drácula e o da tela de título, sendo que esses dois últimos são quase iguais. Enfim, a trilha é boa, mas você ouve as mesmas músicas em todas as fases e também é a mesma música toda vez que um Drácula aparece, e você acaba enjoando. Não fosse por isso, eu ia gostar mais. Além disso, o Chapolin faz um barulho esquisito e totalmente desnecessário quando anda, que não é tão agudo quanto uma voz de Cipriano, mas incomoda. Eu não sei se teria como, mas se eu fosse da Tectoy, eu ia sugerir de tentarem tirar esse barulhinho. Apesar da variedade musical baixíssima, as músicas de Chapolin, ou melhor, Ghost House, saíram no álbum Sega SG-1000 30th Anniversary Collection, um álbum lançado em 2013 no Japão para comemorar os 30 anos do SG-1000. Apesar do nome, várias músicas de jogos de Master System também aparecem nesse álbum, incluindo Ghost House, ou seja, o CD tá falando tanto com as mulas quanto com seus carrapatos. Que coisa, não? Infelizmente, o jogo tem alguns probleminhas. Uma coisa que quase me faz ter uma síncope, logo depois de uma quádrupe,
é que às vezes você tá andando pela casa e simplesmente cai do nada. Na verdade, é um buraco quase invisível no chão. O problema é como ele é indicado. Todos os pisos do jogo são de tijolinhos, e pode até parecer ilusões ótimas, mas se você notar bem, nas partes em que você cai do nada, o tamanho dos tijolos tem uma pequena diferença. Infelizmente, as anteninhas de vinil do Chapolin não detectam isso. E eu não ligo se vocês me odiarem por isso, mas isso é um design horrível. Pelo amor de Deus, tinha que ter um buraquinho mais evidente, ou pelo menos desenhasse uma rachadura no piso, ou sei lá. Pô, o piso é exatamente o mesmo o jogo inteiro, então por que causa, motivo, razão ou circunstância, eu tenho que ficar reparando o tamanho dos tijolinhos em todo lugar? Fala sério, né? Ridículo. É mais fácil cair logo de uma vez e reparar onde você caiu para não cair mais. Também tem algumas partes que não são nada intuitivas. Por exemplo, para conseguir chegar num dos caixões do Drácula, eu não consegui encontrar o caminho de jeito nenhum. Acabei descobrindo, sem querer querendo, que eu precisava andar agachado por uma das paredes. Eles esperavam mesmo que a gente fosse adivinhar isso? O jogo nem tem pastilhas de polegarina para eu imaginar que era para ir abaixado. Mas o pior de tudo mesmo é que o jogo é meio desbalanceado. Mesmo se você tiver a marreta biônica, é muito difícil acertar o Drácula. Ele se aproveita da sua nobreza e voa pelo cenário muito rápido, e é difícil conseguir acertar um golpe nele. Fora que socar o sujeito quando você não tem a marreta é osso. Ainda mais porque a marreta só fica temporariamente com você. Isso que dá comprar porcarias de segunda mão. O jogo em si não é tão difícil enquanto você está passando pelas fases, mas quando a gente chega nos Dráculas, tudo fica muito frustrante. Mesmo quando você acerta um golpe nele, ele não é parado ou jogado para trás. Então, se ele estava avançando até você e você acerta um golpe, ele vai continuar avançando e você vai apanhar do mesmo jeito. Fora que ele é muito mais rápido que você e o padrão de movimento dele também não é intuitivo. Sempre que eu derroto um Drácula, eu termino pensando: só não te dou outra porque senão você ressuscita. Outra coisa chata é que quando você tenta subir uma escada, qualquer inimigo pode te derrubar dela facilmente. E para isso, você não precisa nem escorregar numa nasca de bacana. Os Dráculas, então, parece que não querem que você consiga subir escada nenhuma. E vale lembrar que se você cair de uma altura maior que duas plataformas, você perde energia também. Isso sem falar que, se você cair de uma escada e for parar num andar abaixo, vai ter que reiniciar a luta contra o Drácula. Mas é aquela coisa, não há pior luta do que aquela que não se enfrenta. Além disso, se você tentar usar o truque das lâmpadas para congelar os inimigos, faça isso na hora certa, senão o Drácula vai estar um pouco abaixo de você e seu soco não vai acertá-lo, até porque não dá para atacar abaixado, ou você simplesmente não vai ter tempo de ir até ele. Aqui nessa parte eu não errei não, fiz isso intencionalmente só para mostrar no vídeo. Todos os meus movimentos são friamente calculados. Outra coisa que eu não curto muito é que a câmera não acompanha direito o Chapolin, o burro vai na frente. Ele espera você chegar um pouco mais no cantinho para começar a andar, e eu nunca gosto quando um jogo faz isso, porque isso limita seu campo de visão. Aí você me diz, mas Felipe, o jogo também tem coisas boas. E sim, era exatamente o que eu ia dizer. Na versão brasileira, a Tectoy inverteu os controles. No Ghost House, o botão 1 é o que pula e o 2 é o que soca, que é o contrário da maioria dos jogos que estamos acostumados. E felizmente, a Tectoy inverteu na versão do Chapolin, pelo menos isso. Além disso, como eu disse antes, no Ghost House o jogo só tinha um texto simples para te agradecer por ter finalizado, enquanto no Chapolin, pelo menos aparece uma ilustração grandona também. Pelo menos, quando você perde uma vida, não precisa vencer os Dráculas que já tinha destruído antes de novo, é só continuar prosseguindo. E ao menos, você ganha um coração que enche sua energia de novo depois de cada Drácula enfrentado. E se já é difícil assim, imagina se não tivesse esses corações. Eu até comentei assim com um amigo meu, ainda bem que eu nunca cheguei a tentar enfrentar esses Dráculas 44 vezes, senão eu voltaria arrependido. Aí ele riu e me disse, e voltaria com o rabo e três patas? Eu falei, claro, não posso tirar o rabo para comer. A capa japonesa do jogo, assim como os outros jogos de cartão, é basicamente uma caixinha vermelha com um espaço transparente mostrando o próprio cartão. A arte mostra o Mick dentro da casa, dando um soco no Drácula e dois inimigos perto dele. A ilustração não é nada demais, na minha opinião. Também tem um morcego amarelo com um texto que diz algo como "Você viu o ressuscitado Drácula?" Já a capa americana também só mostra o cartão, que agora tem uns morcegos. Será que não dava para ser mais genérico, não? Já que o nome do jogo significa Casa Fantasma, em vez de morcegos, bem que podia ter uns vagafumes e espíritos zombeteiros. A capa europeia é igual à americana, mas lá, além da versão em cartão, o jogo também saiu em cartucho, assim como na Austrália. Nesse caso, a capa é só com os morcegos, sem mostrar o cartão. Pois é, essas capas são meio cafonas, mas vamos deixá-las em paz.
Além disso, o jogo chegou a ser lançado na Coreia. E eu não encontrei imagens da caixinha, mas encontrei do cartucho. E a ilustração é aparentemente o Mickey com uma lanterna e um morcego atrás dele, que eu achei melhor que as outras versões. O que eu não sabia até alguns anos atrás é que o Ghost House já foi lançado pela Tectoy no Brasil. Pelo menos os jogos da Mônica, que também são modificações, ela nunca lançou as versões originais por aqui. Mas esse aqui ela refez com o Chapolin para ganhar mais dinheiro, porque time is money, oh yeah! Enfim, a única capa realmente boa é a da versão nacional, que tem uma arte bem bacana com o Chapolin, alguns inimigos e o Drácula, que está bem feio, forte e formal, em sentido figurado. Definitivamente muito melhor que as capas das outras versões. Este é um trabalho onde se nota os dotes de um grande artista. Eu só não sei se a arte da capa é made in Taubaté. Na época, também teve uma propaganda bacana que a Tectoy fez sobre o lançamento do jogo no Brasil, utilizando alguns jargões do personagem no texto. Já dizia o velho e conhecido ditado: a propaganda te dirá quem és. Não, digo, diga-me com quem andas e não será lembrado. Não, quem não é visto não é a alma do negócio. Bom, a ideia é essa. Uma coisa que eu não entendo é que Ghost House foi lançado em 86, e a Tectoy diz no jogo que a versão deles é de 93, mas que a original é de 89. E logo depois, uma tela com 1990 Roberto Gomes Bolanhos. Que confusão. Ghost House ou Chapolin nunca foram relançados em nenhuma coletânea nem nada assim pela SEGA. Mas só pra variar, a Tectoy colocou o jogo em vários daqueles modelos de Master System com um monte de jogos na memória, desses de menor qualidade que ela lançou a partir dos anos 2000. Infelizmente, a versão relançada foi o Ghost House original, provavelmente porque eles não tinham mais a licença do Chapolin para relançar a versão dele aqui na Norte América do Sul. Ghost House, na verdade, é baseado num jogo de fliperama da SEGA lançado em 1982 chamado Monster Bash. Nele, você controla um garoto de cabelo vermelho chamado Little Red, e você não precisa ser um troglodita, digo, poliglota, para saber que isso significa vermelhinho, outro nome pelo qual chamam um Chapolin. Mas deixa isso pra lá, porque estamos falando do nome dos animais em inglês, não em português. Ele tem que derrotar chefes que mudam em cada fase, sendo eles o Drácula, o Frankenstein e um tal de Homem-Camaleão. As duas primeiras fases se passam em mansões também, enquanto a terceira é numa espécie de jardim. Apesar da perspectiva mudar, a jogabilidade continua a mesma. Passando as três fases, o jogo vai se repetindo infinitamente com uma dificuldade maior. Você ataca atirando os raiozinhos, mas eles só funcionam nos inimigos pequenos. Para os chefes, você precisa de uma espada, que só aparece se você acender todas as velas, e ela vai te dar um raio mais poderoso para derrotá-los. Enfim, apesar do visual parecido nas primeiras fases, a jogabilidade é um pouco diferente. O jogo foi programado por Steve Hanauer, responsável por outros jogos de arcade bem antigos da SEGA, como por exemplo Turbo, que foi o primeiro jogo de corrida em terceira pessoa. E voltando a falar da versão do Chapolin, o principal designer da Tectoy responsável por essas ilustrações era o Alexandre Pagano, que também participou de outras adaptações. Numa entrevista bem legal que ele deu para a revista Warp Zone, ele contou que a Tectoy usou uma estratégia comum de tratar o jogo como um lançamento, mas que isso não queria dizer necessariamente que o jogo fosse novo. Da mesma forma que empresas de automóveis às vezes mudam a carcaça de um carro, mas as peças podem ser até 80% a mesma coisa de um modelo anterior. É, o mundo está cheio de surpresas. E de automóveis. O Alexandre revelou que o número de cartuchos do Ghost House colocados no mercado foi baixo, de aproximadamente apenas 2 mil cópias. Ele disse que apesar de não gostar particularmente de Ghost House, achou que o título combinava direitinho com o Chapolin, e eu concordo. Ele disse que não sabe dos detalhes da negociação com Roberto Bolanhos, mas que outros projetos do tipo na Tectoy sempre eram enviados para aprovação dos criadores, então ele acredita que o Bolanhos tenha tido uma participação, sim. Também de acordo com Alexandre, o nome do jogo ficou Chapolin com M porque o departamento de marketing exigiu isso, já que se tratava de uma nacionalização do título. Por isso que eu digo que é com M. Numa outra ocasião, que eu falei desse jogo no passado, um monte de gente veio me corrigir, falando que o nome do jogo era com N e dizendo que burro, dá zero pra ele. Que foi? Você não vai com a minha cara? Eu sou mais inteligente que a Elizabeth, a menina mais aplicada da classe. A pronunciação do nome do jogo é com M mesmo. E da próxima vez, vai criticar o título do vídeo da sua avó. Poxa, eu sei que a frase diz que as pessoas boas devem amar seus inimigos, mas não fala nada sobre os intrometidos. Inclusive, por causa dessa alteração, o Alexandre teve que refazer a tela de título, e ele contou que não tinha como simplesmente selecionar o desenho e arrastar para o lado, ou apagar só a parte desejada.
Ele teve que redesenhar a tela de título inteira por causa disso, diminuindo a espessura das letras para que coubesse na tela. Pois é, pois é, pois é. Na época, eles não tinham nenhum mouse para fazer isso, ou seja, o desenho era feito com as setinhas do teclado e para preencher cada pixel, ele tinha que apertar a tecla espaço. Segundo ele, era um trabalho que levava horas e era muito cansativo. Nossa, esses caras eram heróis mesmo, né? Aliás, nos anos 90, tudo do Chapolin no Brasil era escrito com M, sendo que isso começou pela primeira vez nos gibis do personagem feitos pela editora Globo. Então talvez seja por isso que a Tectoy resolveu colocar com M também. Eu sei que o português é um idioma tão bonito quando falado corretamente, mas nesse caso, se tratando de uma nacionalização, eu acho que faz sentido ser com M mesmo. É como dizem, ontem não tem H, hoje já tem, para você ver como as coisas mudam de um dia para o outro. E falando nisso, eu também ouvi dizer que as ilustrações do jogo foram tiradas desses quadrinhos, mas isso é uma calúnia. Como eu tenho contato do Alexandre, eu perguntei a ele da parte de quem elas vieram, e ele me contou que todas as ilustrações dentro do jogo foram criadas e desenhadas por ele mesmo, enquanto a arte da capa e dentro do manual foram feitas por outro ilustrador chamado Clayton, mas o Alexandre infelizmente não lembra sobre o nome dele. Inclusive, ele chegou a redesenhar a arte da capa em homenagem ao Clayton, e além de me mandar a ilustração, ainda me deixou vetorizar o Chapolin para colocar na capa do vídeo. Aliás, eu queria aproveitar para agradecer o Alexandre pela ajuda e pelas informações. Ele é gente finíssima, sempre me ajudou quando eu precisei perguntar essas coisas e sempre foi muito solícito. Então, brigadão mesmo, Alexandre. E não precisa ficar sem graça. São regras de educação elementar que a gente pratica naturalmente. De acordo com ele também, a inspiração para o jogo do Chapolin veio do episódio O Vampiro, de 1972. Suspeitei desde o princípio. Ouvi dizer que na época teve até uma propaganda do jogo que mostrava cenas desse episódio, mas sinceramente eu não me lembro e não consegui encontrar nenhum vídeo dessa propaganda. Eu só fico com pena de quem já tinha comprado Ghost House e depois comprou ou alugou o Chapolin sem saber que era o mesmo jogo. Ainda bem que não foi o meu caso, ou seríamos 14 pessoas enganadas... Chapolin vs Drácula é um jogo com ideias até legais. Você pode usar o ambiente a seu favor, dá pra interagir com o cenário, etc. Mas pro jogo ficar legal mesmo, as lutas contra os Dráculas tinham que ser menos frustrantes. E mais variedade nas músicas e nos cenários das fases cairia muito bem também. Eu não me preocupei em terminar esse jogo porque achei a dificuldade meio barata. Alguns jogos são difíceis, mas a dificuldade é bem planejada. Nesse aqui, eu achei a dificuldade meio tosca mesmo, e não vi muito incentivo para continuar tentando, já que o jogo é bem repetitivo. Não é uma coisa que se diga, nossa, que jogo horrível, mas não é grande coisa também. O que eu gostei é que a versão do Chapolin deu uma outra cara para um jogo que era meio genérico e melhorou alguns aspectos dele, além de ter umas ilustrações legais. O Mick de Ghost House mudou de cara, mas não mudou de jogo. E não teria sido melhor mudar de jogo? Em todo caso, acho que esse game não deixa de representar um dos motivos pelos quais muitos brasileiros têm um carinho tão grande pela SEGA. Não só pela forte presença dela no país, como porque a Tectoy era praticamente uma SEGA brasileira, e fez um monte de coisa legal especificamente para o público daqui. Não fosse pela Tectoy, a gente não teria jogado ou tido acesso a muitas coisas, então eu acho que nós temos uma grande dívida com ela. Mas não se preocupem, a gente paga tudinho de uma vez no fim do ano. O jogo talvez valha a curiosidade, mas eu não aconselho jogar com a intenção de zerar, até porque desistir é pros fracos. Faça como eu, nem tente. Enfim, eu não jogava Chapolin há anos, e sendo bem sincero, toda vez que jogo, eu termino pensando, seria melhor ter ido ver o filme do Pelé.